sobre o Cristo Redentor, de braços abertos, abençoando a cidade maravilhosa. Hoje o meu rio está em festa, o povo vai comemorar, felicidade brasileira, bela pela luz do céu. Ah, o que é lá, né? Complicado. Bom, aqui diante do Cristo Redentor do Rio de Janeiro, Estados Unidos e Brasil presente, é isso? Isso. Bom dia. Bom dia. Alguém aqui pela primeira vez? Nós dois. Só ele. E ela. Você também? Começando por você então, moça. O que você achou do Cristo ao vivo? Você é carioca? Sou carioca. Primeira vez aqui? Primeira vez. O que você achou desse momento ao vivo? Lindo. Você sempre vê lá de baixo. Sempre vejo lá de baixo. Aqui muito emocionante, muito lindo. Melhor que cartão postal? Claro. Maravilha. Fala você, meu amigo, de novo aí, suas impressões sobre esse lugar. Eu achei muito lindo, achei maravilhoso. Eu nunca vim aqui, minha prima aqui me mostrou. Falei, então já que tá me dando esse convite, eu vou. Então já é, então. E você, moça? Achei demais, segunda vez e continua sendo demais. Que maravilha. Sejam sempre muito bem-vindos aqui. Obrigado. Obrigado. Bastante o Rio, obrigado. Cristo. E agora que aprenderam o Rio, voltem mais vezes. Obrigado. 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 Valeu. Obrigado. Thank you. Tem os donos da casa também. É, com certeza. Centro do Rio. Centro do Rio. Vila Isabel. Vila Isabel. São Gonçalo. Niterói. Alguém aqui pela primeira vez? Não. Você, você já conhecia também? Eu já. Então são vocês que estão trazendo ela para o Bom Caminho. Isso. Eu vou começar com você aqui. Ah, sobre o Cristo ao vivo aqui. O que você está achando? Ah, eu estou achando maravilhoso. É, melhor que o cartão postal. Bem melhor, nossa. Isso é sempre ao melhor. Vivo, além de ver, a gente a vista, né? Maravilhosa. Tudo ok. Tudo maravilhoso. Cedo de bom. Amiga, você que é de Niterói aqui, já conhecia o Cristo? Já. Já. Suas impressões sobre esse lugar? Nossa, eu amo isso aqui. Eu amo estar aqui. E você, moça? Maravilhoso. Muita gente diferente, turista. É gratificante vir aqui. É muito bom. E o sol hoje veio com maravilhoso. E reventou. Curtam bastante o Rio, Cristo. E voltem mais vezes. Obrigada. Valeu? Obrigada. Obrigada. Bom, aqui diante do Cristo Redentor do Rio de Janeiro, Itaguaí, presente, é isso? Isso aí. Bom dia. Alguém aqui pela primeira vez? Primeira vez. Todo mundo aqui? Então, começando aqui com você, moça, o que você achou do Cristo ao vivo? Ah, muito bonito, eu gostei muito. Gostou, valeu a pena a subida, valeu a pena. Escolhendo o dia certinho hoje, dia sol. Certo, o sol brilhando. Tá um pouco fechado, mas tá bom. É um programa bom pra família, né? Pra todo mundo vir, conferir todo mundo aí. Não, tem muito carioca que não conhece o Cristo. Tem muito carioca que não conhece. Eu mesmo moro aqui e não conhecia. Agora estou passando a conhecer. Então, Deus, a família. Que seja essa primeira vez de muitas vezes. Meu amigo aqui, seu nome? Bruno. E aí, Bruno, tá valendo? Tá gostando? Tô. Show, então. Obrigado, bem-vindos. E a princesa aqui, qual o nome? Júlia, depois, uns anos na frente, aí vai me dar uma entrevista também. Bom dia, curta bastante o Rio, tá? Bom, aqui diante do Cristo Redentor do Rio de Janeiro, a galera aqui da P. Tavares, a serviço da Light, aqui, não é isso? De que lugar do Rio de Janeiro aqui, meu amigo? Itaboraí, parceiro. Magé. Honório Gurgel. São João de Meriti. Magé. Show de bola. Rio de Janeiro em peso presente aqui. Alguém aqui pela primeira vez? Pela primeira vez. Então vou começar com os marinheiros de primeira viagem aqui no Cristo. O que você está achando desse monumento aí ao vivo, meu amigo? Eu estou achando uma maravilha, cara. Isso aqui é tudo. Para mim que nunca tinha vindo aqui, eu achei muito bom. Valeu a pena. Valeu a pena e muito. Se eu puder voltar outros dias, eu volto. Maravilha. E você, meu amigo, suas impressões aí sobre o lugar? Muito lindo mesmo. Tem lugar melhor aqui do Brasil do que aqui. Show de bola. Show. Tá lindão. Fala aí, meu bom. Fala aí. É um sonho da nossa vida, né?
O meu trabalharia aqui todo dia. Agora, meu amigo, suas impressões aí, você que já conhecia o Cristo aí, como é que é trazer essa galera aí? É bom, nós estamos fazendo um serviço aqui, cara, prestando serviço pra Light, e viemos aqui em cima pra dar uma olhada, no Rio de Janeiro, que é tudo lindo. As pessoas de fora do país, de São Paulo, acham isso aqui lindo, e nós viemos aqui dar uma olhada também, trazer rapaziada aí pra dar uma olhada. Fala, meu bom, fala você aí, você que já conhece também. Eu tô encantado, cada dia que passa isso aqui fica mais bonito, olha só. Maravilha. Maravilha. As coisas lindas. Maravilha. Meu amigo, meus amigos, quero dizer a vocês, sejam sempre muito bem-vindos aqui no Cristo Redentor. Curtam bastante. Os amigos aqui que agora aprenderam o caminho, voltem mais vezes. Valeu? Valeu. Obrigado, obrigado. Valeu. Valeu. Salve o Cristo Redentor. De braços abertos, abençoando a cidade maravilhosa. Hoje o meu rio está em festa. At the Crash Redeemer from Rio de Janeiro, Islands present, yes? Yes! Oh, good. First time in Rio? Yeah! Yes. Good! Please, go good! Play some woman. Amazing! Fantastic! Out of this world. Overwhelming. Class. Deadly. Still smile. Sam comes for you, okay? Thanks for coming. Thanks, Emilio. Come back again. Salve o Cristo Redentor! De braços abertos, abençoando a cidade maravilhosa! Hoje o meu rio está em festa, o povo vai comemorar, felicidade brasileira, bela pela luz do seu olhar. Eu sou Pérez do Cristo Redentor do Rio de Janeiro, de que país? Colômbia. Colômbia, México, Madagascar, México, Brasil, Brasil. Valeu, bom dia pessoal. Alguém aqui pela primeira vez? Eu. Quase todo mundo aqui. E pessoal, por ti, o que te parece o Cristo? O que te parece todo este momento? Eu acho muito lindo, muito incrível. E eu não sabia que tinha um coração, então para mim é renovador também. E bueno, es mi hermano que habla muy bien. E você, minha amiga, antes de você Para mim é como se Deus me estivesse abraçando, como que abraça todo o país e todo mundo desde o alto do Corcovado. É exatamente isso. Suas impressões, por favor. Para mim, chegar a esta altura é como acercar-me um pouco mais ao cielo, chegar um pouco mais cerca de Cristo. E você, minha amiga, Madagascar, isso é isso. Essa é a coisa mais linda do mundo que eu vejo. Obrigada, graças a Deus. Que lindo, e você? Para mim é ver o amor de Deus abraçando o mundo inteiro e sentir de novo a alegria da JMJ aqui também. Seguimos com a JMJ. Fala você, minha amiga, já conhecia o Cristo? Eu já conhecia, mas faz muitos anos. Agora eu venho como consagrada e como algumas comentaram também, é fazer a experiência do amor de Deus que nos espera de braços abertos. Eu achei linda, Brasil também, Brasil e Brasil. Eu achei linda a paisagem e também a sensação que tem é de Deus presente, perto da gente, nos abraçando e acolhendo todo mundo, com essa paisagem que deixa a gente sem palavras, na verdade. E esse sol maravilhoso, sou de Minas Gerais, Brasília. Quero dizer a vocês, sejam sempre muito bem-vindos ao Cristo ao Rio. Obrigada. Obrigada. Muito obrigada. Valeu. Tchau. De braços abertos, abençoando a cidade maravilhosa. Hoje o meu rio está em festa. O povo vai comemorar. Felicidade brasileira, bela pela luz do seu olhar.
Nossa Senhora de Aparecida, sinto estar sempre ao meu lado. Uma grande orientação para esse nosso dia maravilhoso. Abençoa.